Lá vem Alexandre Preto. Vai tentar o drible, perdeu a bola. Beto Alves. Toca no meio pra Lipka. Toca pra Negão, toca pra Gabriel. Lançou, bateu, é gol! Gabriel! Escanteio. Bola sobrada no meio. Negão bateu. Golaço! Carequinha com a bola. Tocou lá na frente de primeira. Ivo! Gol! Beto Alves mata no peito. Vai tocar no meio. Tocou, bateu. É gol! Lá vem na sobra, na dona, na zaga. Que bobeira. Golaço. No travessão. Guilherme Spalma. Dori pede, recebe aqui na direita. Com calma, bateu. Gol. Bola no meio, tocou na esquerda. Aqui bateu, é gol. Não dá pra ver. E no meio, GD boa. Toca pra Carica, não, pra Ivo. Ivo, golaço. Cruzamento na área, Ivo de cabeça. Mais um. Vem escanteio. Não deu pra ver nada. Nada. Luiz Guilherme Neri na esquerda, faz a tabelinha. Chegou, cruzou pra Carica no meio. Bateu, é gol! Jogadinha na direita. Bola cruzada na bobeira. Gol! Lípica, lançou na esquerda. De cobertura! Segura, Guilherme! Estirou o braço! Ele nunca ergueu o braço tão alto! Bola no meio, a confusão é gol! Sai da área, não fica aí, que tá 3. Doni, pra Ato! Ato! Bateu pro gol, é tiro de meta! Bola pela direita, mais uma vez! Chegou, Cariquinha bateu, é gol! Bola aqui na esquerda. Sobrou, bateu, Beto, defendeu. Golaço, mais uma pela direita. Não dá pra ver nada. Bola sobrada. Bateu, Rato, gol. Golaço, mais bonito da noite.